Eita, que finalmente vamos botar a cerâmica no quarto. E aí, meus amores, pra quem não me conhece, eu sou a Tayane Santos. E antes de começar o vídeo, já peço que você deixe seu like, que é muito importante pra nos ajudar. E se você já caiu aqui de paraquedas, vem fazer parte dessa família, que temos muitas novidades aqui no Diário de Obra e no Diário de Gestante, hein, gente? Olha só, gente, que bênção. Aí veio 7 caixas da cerâmica branca, né, gente? E ela é bem branquinha mesmo. É tipo porcelanato, né? Mas é uma cerâmica, gente. É muito bonitinha, 45 por 45. É maior que essa aqui um pouco, né? Eu não lembro a medida dessa, mas é maior que essa. Olha só, gente. Vai ficar muito lindo. Vai ficar muito lindo. Aí eu peguei, em vez de rejunte branco, gente, eu peguei o cinza platinado, né? Porque se botar branco, com o tempo vai ficar preto. Aí aqui, 3 pacotes de argamassa, né? Falta comprar o cimento, que é pra pôr o vasculhante no banheiro, que não tinha. Aí a gente comprou esse aqui, ó, de 45 por 45, também pequenininho, né? E vai ficar lindinho no banheiro também. Então, gente, já começamos aqui a lixar o quarto, né? Que primeiro vamos passar o selador, aí depois vamos pintar. Aí, como vocês podem ver, o quarto tá bem no cruzinho mesmo, tá só no reboco, nada foi lixado, tá tudo improvisado aqui, ó, o chão só no contrapiso mesmo, gente. Tô mostrando aqui o antes pra depois mostrar o depois, né, gente? Agora a gente vai começar ali a fazer as marcações, né, do forro para poder tarugar aqui. Aqui a gente vamos tarugar, tá, gente? Com as madeiras que são essas aqui. Pedreiro, que é carpinteiro, que é eletricista, e é tudo, né, amor? Bora ver, né, quando nascer a outra, pra tirar a prova dos novos. Não, eu, Gael, né? Ainda falta mais um nascer, né, pra gente ter certeza se realmente faz filho bonito. Bonito? Se inscreva no canal. Se inscreva no canal. Legal. Se inscreva no canal e ativa o sininho. Inscreva no canal. Deixa o like. O que é, ó? Deixa o like. Vai deixar o like. Olha só, gente, ele terminou tudinho. Aí ele tá botando o rodapé, né? Ali. A gente tá botando ali com 9 centímetros, gente. A gente ia botar com 10, mas botamos com 9, né? Porque aqui é 45 uma cerâmica, a gente dividiu, né? Em 5 pedaços dá 9 centímetros.